Ele não ia deixar eu pegar o... Opa, vamos lá, galera. Vamos lá, aqui. É, não era bem isso, né? Sério? Caramba. E agora? Correr e pular igual doido, galera. Mesmo lugar que eu morri várias vezes. Meu Deus. Corre. Vambora, vambora. Não! Caramba, logo o negocinho que me protege.